Frustração. Eu fui casada, mas o meu tempo de casado foi o tempo de infelicidade. Nessa época a senhora já estava na igreja ou não? Já estava na igreja. Então na igreja, casada e frustrada. Muito. Uma vida incompleta. Pedi a Deus, eu tinha que ser feliz na vida sentimental. Eu já tinha alcançado outras vitórias, outras bênçãos na vida material, mas na vida sentimental eu era muito feliz. Caminhos que estavam sendo traçados por Deus. Eu era casado com uma outra pessoa, só que na minha vida sentimental eu era plenamente feliz. Eu tinha um casamento tranquilo, abençoado, e vim a ficar viúvo depois de 20 anos de casado. O sacrifício e a persistência fizeram a diferença. Não foi uma fogueira santa, não. Foram várias fogueiras santas. Eu não desisti. Até Deus me abençoou na minha vida sentimental. Eu estava divorciada, né, sozinha, e fiz a fogueira santa. O resultado foi certo. O voto que eu fiz em Israel foi que Deus me abençoou. Uma família completa e feliz. Hoje nós temos algumas empresas, tem 3 empresas, né? Nós temos imóveis, quer dizer, é uma vida, posso dizer assim, muito tranquila. E com uma nova visão. Hoje eu sei o que é felicidade no casamento. Vocês param por aí ou vocês continuam sacrificando? Continuamos, não. Já estão nessa fé? Já estamos nessa fé. Fogueira Santa na terapia do amor. O seu clamor vai ecoar no Monte Carmelo.